Oi gente, tudo bem? Paulo por aqui e hoje eu estou aqui para falar sobre quatro coisas que podem e devem e vão diminuir o sentimento da raiva. Então vamos cuidar dessa emoção, vamos cuidar da nossa mente, vamos cuidar do nosso corpo. Dá um like, se inscreve no canal e vamos para o vídeo. Então a raiva, ela é produzida aqui, controlada dentro do nosso cérebro, assim como as outras emoções, ódio, amor, tudo que a gente tem é, é produzido no nosso cérebro. Então, a, se foi criado no nosso cérebro Obviamente, podemos controlar a nossa vida. Ela é feita de disciplina, de autocontrole, e nós precisamos controlar essas emoções. e A raiva é uma das mais difíceis. Por quantas vezes nós não explodimos, nos estressamos, até gritamos com pessoas que amamos, nossos filhos, esposas, pai, mãe, sei lá, diferente de quem for, até as próprias pessoas do trabalho. E por muitas vezes nós achamos que aquela coisa inútil, aquela, aquela louça que ficou na pia. Aquele, aquela toalha molhada em cima da cama, isso foi o que despertou a raiva na pessoa, mas não foi. Aí isso já vem se acumulando com o passar dos dias, a pessoa vai acumulando pequenas tensões, pequenos estresses e ela vai se esquecendo, mas aquele sentimento fica dentro dela, vai acumulando, acumulando até a hora que tem o estupim algo que aconteça para que faça ela explodir. Então eu tenho quatro maneiras que eu utilizo, não é uma coisa fácil de se fazer, porque. Depende do ambiente que você vive, dos seus hábitos alimentares, dos seus hábitos de vida, se você tem uma vida sedentária ou não, do que você consome, se você, então são tudo é, é, um emaranhado de coisas que vai afetar na sua vida, no sua vida emocional, certo? Então se você vê televisão, por exemplo, um jornal, se você só vê notícias, aqueles sites sensacional, aquelas, aqueles Programas sensacionalistas que só mostram acidente, perseguição policial, morte, não sei quantas pessoas morreram, não sei isso, aquilo e tal, que só falam ou fofocas ou novelas ah, que né, utilizam de linguagem para prender a sua atenção e queimar seus neurônios, se você fica só no Netflix o dia todo, ou é um grande acúmulo de informações desnecessárias que vai causando obesidade cerebral. Pequenas irritações quando elas não são colocadas para fora, quando você não relaxa, quando você não consegue tirar isso da sua, das suas emoções, separar isso, ele vai, como eu falei no começo do vídeo acumulando e uma hora chega a explodir e você pode ser mal educado com alguém que você ama, você pode estar ah, magoando as pessoas com palavras. Ah, é uma coisa muito difícil, porém dá para controlar. Não que eu seja o mestre do autocontrole, mas a cada dia a gente tenta melhorar, eu sou uma pessoa normal, às vezes o meu filho faz alguma coisa que me tira do sério, ou minha esposa, mas na verdade às vezes são coisas que eu mesmo fiz e que eu só estou procurando um motivo para perder a paciência ou para sair de mim, digamos assim. Então fica ah, aqui algumas dicas, quatro passos para a gente estar tá se libertando ou pelo menos diminuindo esse problema de autocontrole de raiva. O primeiro que eu coloco é a meditação. Depois que eu comecei a meditar, então eu comecei a ter um autocontrole muito maior. São 20 minutinhos, 15, 5, quanto der. De manhã, após o almoço, à noite, então são diversos <coughs> são diversos momentos que quando eu estou sozinho eu uso para relaxar e tirar essa tensão, esse estresse do dia a dia, essa vida corrida que a gente vive, essas redes sociais que acabam por nos estressar demais porque a gente só vê o que é bom da vida dos outros, por muitas vezes nós esquecemos que a vida real não é aquilo que é mostrado nas redes sociais, as pessoas só postam o que é bom, elas não postam ah, aquela discussão do relacionamento, elas não postam a dificuldade financeira que eles têm. Ninguém posta as coisas ruins, a gente posta só os momentos bons. E se você está passando por um momento ruim e você vê alguém muito bem, então isso acaba por te diminuir. Então, cuidado com as redes sociais também, fazendo um adendo. Depois da meditação, minha segunda maneira de extravasar, extrapolar esse estresse é a leitura. Eu, como vocês já conhecem aqui no canal, sou apaixonado por leitura, não posso ver uma livraria ou um sebo ou a notificação da aula que estou lá vendo a minha lista se tem algum livro que eu tenha interesse em ler que eu não esteja lendo agora e tal mas a leitura ela faz você sair se for uma história depende independente do que você gostar mas ela faz você sair do seu mundo dessa loucura desse dia a dia e faz você viajar você se colocar no lugar do personagem se for uma história um romance ou do narrador então tem diversas coisas que dá para para utilizar a leitura, ah, não ir lá, pegar e ler um jornal para ver quem morreu ou para ver as notícias. Não. É um livro, sei lá, eu vou pegar um aqui que está em cima: a... Esperança Viva, Uma Escolha Inteligente, Dois Caminhos e Uma Escolha. Tem aqui, lá na prateleira em frente, tem vários. Deixa eu ver aqui o que dá para ver aqui: Tem Mágico de Oz, tem... tem Mário de Andrade, que mais que tem? Tem Edgar, Allan Poe sei lá, tem diversos né, livros que eu posso, não só de negócios, de vendas, de marketing, de desenvolvimento pessoal, mas tem várias histórias, tem vários romances, tem filmes aqui, do, tem livros de filmes. tem Então nesse, nesse momento a gente extravasa todo o stress que a gente tem do dia a dia e tiramos esse stress através da leitura, pois nós nos colocamos no lugar dos, do, dos personagens e por Tabela, acabamos saindo da nossa corrida do dia a dia e liberamos esse estresse, esse acúmulo de informações da nossa mente. O próximo item é o exercício físico, que também, depois que eu comecei a fazer exercício físico, além de perder peso, dormir melhor, ter mais disposição. Claro, no começo o corpo vai sentir, vai doer, quando a gente faz um treino mais pesado, dói também, mas isso é uma consequência e é normal, porque toda mudança todo processo de mudança ele causa dor, seja emocional ou seja física, mas ah, o benefício que o exercício vai trazer para tua vida ele é gigante, ele é enorme. E isso são todos esses três primeiros itens que eu te passei são itens que você pode fazer sozinho e deve. Você deve ter seus momentos de silêncio, se fechar num quarto escuro, colocar uma música ambiente. Né, uma musiquinha instrumental, um barulho do mar, um barulho de chuva e refletir, relaxar, deixar todo esse estresse, essa tensão sair e também tem a meditação, né, que fica nessa, você faz a meditação, pode ser uma meditação guiada, você pode fazer n, n coisas, os exercícios físicos, uma caminhada, uma corrida, uma pedalada, musculação, coloca fonezinho de ouvido, coloca algo edificante, algo que vá fazer você crescer na vida, que possa te fazer essa esse up, esse desenvolvimento na sua vida. Certo? Então esses três foram coisas que você faz sozinho. O próximo são atividades que te causam prazer, que te causam um bem-estar. Por exemplo, eu adoro jogar videogame com meu filho. É uma das coisas que eu mais gosto de fazer. É jogar videogame com meu filho, então eu vou lá, a gente joga futebol, joga Fórmula 1, joga co outra corrida, tem Forza Horizon, então tem n opções. A minha esposa a gente gosta de passear, de dar uma volta, tomar um sorvete, sair para comer um lanche, então são coisas agradáveis. A gente gosta de cozinhar junto, a gente cozinha muito, a gente faz bastante, gosta, a gente gosta de preparar as nossas refeições, então são coisas que aliviando do dia a dia. Mesmo assim, existem horas que aquele estresse acumulado do trabalho, das redes sociais, da mídia, de tudo que a gente faz, das coisas que às vezes não dão certo, tem muita coisa que acontece na nossa vida que dá errado e é normal, mas a gente vai acumulando, acumulando, acumulando essa tensão e daqui a pouco explode e pode estar magoando alguém ah, que a gente ama. Né? Então, isso não é legal, não é legal magoar as pessoas que nos rodeiam, as pessoas que nos amam e também não é legal. Com nós, com o nosso corpo, nós, né? porque você vai acumulando raiva, acumulando raiva, você está vibrando uma energia muito baixa, e essa energia muito baixa, ela pode fazer, uh, ocasionar doenças, ocasionar uh, aspectos físicos, através do emocional, o teu corpo vai dar algum sinal desse acúmulo de stress e é o ideal você estar tá se livrando desse acúmulo. E eu te passei alguns modelos aqui. Tem gente na meditação entra a oração, é claro. Eu faço meus momentos de oração durante o dia, às vezes de manhã, não é sempre que eu tenho um horário fixo, mas sempre aproveita. Estou caminhando, estou com fone de ouvido, então eu estou aproveitando para fazer um exercício físico e estou escutando ou estou escutando uma pregação, estou escutando uma música. Estou escutando algo empresarial, algo de desenvolvimento pessoal. Depois eu estou fazendo a minha meditação, eu estou tentando aliviar a minha mente. Então tem várias coisas que dá para fazer. Mas eu quero que agora que você escreva aqui embaixo e deixe um comentário o que você faz para tirar esse estresse, se você é muito estressado, se você tem muita raiva, se você tem muito ódio. Então deixe aqui embaixo nos comentários, dá um like, escreve no canal e manda para alguém que está precisando desestressar, tá certo? Forte abraço, que Deus te abençoe e até mais.